assim como os seres humanos. As vacas só produzem leite quando têm filhotes. Após dar à luz, a vaca mãe produz leite há cerca de 9 meses. Após 2 meses em média, o bezerro é separado da mãe. A vaca continua a produzir leite, estimulada por uma ordenha ou manualmente. Por esse motivo, na indústria do leite, as vacas são forçadas a engravidar todo ano para ter leite e alimentar os humanos. Uma tribo de Suri, na Etiópia, na África, está usando uma nova técnica, a de soprar o interior da vaca para que ela produz leite. Pode parecer bizarro ou estranho, mas o sopro faz com que o animal sinta-se como se tivesse dado à luz, então o leite começa a ser produzido. E aí, conhece algum fazendeiro para soprar umas vaquinhas? Para ver se esse teste realmente funciona? Deixa o like e se inscreva e tamo junto. Até a próxima. Tchau!